Câmara já vinha trabalhando nesse sentido, na forma, na busca de flexibilizar tanto do governo do estado quanto ao município, e graças a Deus agora com o decreto de liberação nós chegamos a esse momento importante da vida de todo iguaçuense. Tem algumas exceções dessa liberação, que não é plena, não é geral, e aí nós pedimos para a população, para o cidadão que tem ainda alguns sintomas ou que tem outras doenças respiratórias, que cuide ou mantenha as máscaras. Então, o Poder Legislativo está incentivando a manutenção dos cuidados. A exemplo do álcool gel, da limpeza das mãos, do cuidado da aproximação de pessoas que têm eventualmente algum sintoma. Isso deve ser mantido cuidado, porque a pandemia, embora tenha reduzido quase a zero, ela não acabou totalmente. Nós temos que ter esse cuidado daqui para frente.